Olá, meus amigos, nossas saudações cordiais. Estamos aqui mais uma vez para o canal Lições de Amor, nesse quadro que é o Paulatino, do qual nós extraímos algumas lições, alguns trechos da obra para tempos difíceis. Eu sou Patrícia Lins e hoje nós estamos recebendo um convidado muito especial, que é o professor Edivaldo, Edivaldo César. Por favor, professor, se apresente. Paulo César, atualmente nesta encarnação, né, com este nome, vivendo essa personalidade agora com propostas de mudanças e de renovações espirituais. Eu trabalho basicamente no Instituto Kardecista da Bahia, que fica lá no Pelourinho, quem não conhece, na Rua João de Deus, número 6, e foi lá que eu fui conhecer a doutrina espírita através de um curso básico de espiritismo. E com o tempo, passados tempos, isso em 87, hoje eu trabalho na instituição e trabalho também na divulgação da doutrina no movimento espírita em Salvador e algumas cidades do interior também. Então, é um prazer estar aqui com vocês neste canal maravilhoso Lição de Amor, atendendo ao chamado, ao convite amoroso da nossa amiga Patrícia, para colaborar com esse canal para que continue cumprindo com a sua tarefa e a sua missão para a qual ele foi criado. Então, é um prazer estar aqui com vocês. Prazer todo nosso. Então, minha gente, no, na descrição do vídeo nós vamos colocar as redes sociais do professor Divaldo, do IKB, para que porventura quem não seja de Salvador possa conhecer mais. Recomendo fortemente. Então, vamos lá. Para hoje, nós escolhemos uma frase muito interessante: a ovelha perseguida vinha buscar o lobo voraz, que é um pensamento, por assim dizer, que Emmanuel traduz de Saulo de Tarso num momento muito especial. Essa ainda é aquela fase quando Saulo acaba, né, apenas poucos dias após a visão que ele teve do nosso Messias às portas de Damasco, que lhe aparece. Ele, nesse momento, ainda está cego da estalagem de Judas, e ele recebe a visita inesperada do ancião Ananias, que foi aquele exatamente que o motivou a fazer essa viagem para, na verdade, assassiná-lo, por acreditar que Ananias fosse um inimigo, e agora ele estava diante do seu Salvador, que foi ali enviado por Deus para restituir-lhe a visão. Então, após Saulo ter o primeiro apoio por parte de Jacob, que foi um dos servos, né, que o acompanhou nessa viagem, ele se encontrava sozinho. Emmanuel diz que ele entrou numa rotina muito contrita, muito concentrada, de orações, de devotamento e fé, até que o auxílio vinha de onde ele menos esperava. E agora nós vamos ouvir o nosso amigo Divaldo sobre as suas impressões sobre esse trecho. Fique à vontade, professor. Pois é, obrigado. Então, esse episódio muito interessante na vida de Saulo de Tarso até então. Então, antes de analisarmos a mensagem que nos foi considerada, gostaríamos de importantíssimo de Saulo às portas da cidade de Damasco. Então, ele, uma autoridade romana, valente, intrépido, corajoso, porque defendia o que acreditava. Então, a lei que ele encontra é aquela lei antiga, a lei que estava regendo os povos. Então, ele era um defensor da lei. E, de repente, ele toma conhecimento que havia um profeta que estava falando de um novo reino, falando de um reino que ninguém via, que ninguém sabia onde estava, mas que ele teve a oportunidade de dizer que esse reino não vinha por aparência, porque está na própria consciência dos indivíduos. Então, ele pede às autoridades romanas que lhe dê carta livre para adentrar a cidade em busca de um idoso, um velhinho simpático, amoroso, chamado Ananias, como Patrícia falou, que era um dos principais chefes desses chamados cristãos, que seguiam a esse profeta que já havia retornado ao plano espiritual. E o interessante, que ontem, ouvindo algumas considerações sobre esse trabalho de Ananias, fiquei sabendo que Ananias
foi um dos que se converteu ao cristianismo já diante da crucificação de Jesus, quando Jesus lança aquele olhar amoroso que só ele possui, como ser mais evoluído que nós temos aqui na Terra, e que ele toca o sentimento das criaturas. Ananias até então não o conhecia, sabia do movimento, tinha simpatia pela liberdade, pelo conhecimento da verdade, e nesse momento, apenas no olhar, e o olhar do mestre é um olhar que realmente, aqueles que foram e continuam sendo olhados por ele, somos atraídos por esse olhar. E Ananias se encantou com a proposta e fez de tudo como comerciante para estar dando oportunidade, dando valor, dando força a todos aqueles que seguiam esse mestre. Então era ele que estava em Damasco e que lá fazia seu movimento, o movimento chamado entre os cristãos, o nome que eles mesmos se deram. Então as portas de Damasco, como nos relata judiciosamente o Espírito Emmanuel pela psicografia de Chico Xavier na época, esse encontro, três frases fortes neste momento, quando ele primeiro cai do cavalo, literalmente, porque a luminosidade que o envolve é incondicional. E ouve uma voz no clarão, no meio daquele sentimento, Saulo, Saulo, por que me persegues? E ele pergunta, quem és tu, Senhor? E ele diz, eu sou Jesus a quem tu persegues. E a pergunta dele já foi com a resposta. Com a resposta onde ele já se entregava judiciosamente a esse Jesus, que ele ainda não conhecia. Mas nesse encontro, tocou fundo na sua alma e ele pergunta, o que queres que eu faça? Então, quando nós respondemos algo a alguém que diz, o que queres que eu faça? É porque nós estamos nos colocando à disposição. Estamos nos colocando a serviço da mesma obra, do mesmo valor, do mesmo movimento que aquele indivíduo que está nos questionando faz. Então, adentre, o mestre responde. Continue sua viagem. Adentre a cidade de Damasco, que lá tu saberás o que precisa fazer. E procura por quem tu iria procurar, o Ananias. Então, esse episódio maravilhoso, episódio de movimento de fenômeno espiritual. Quando o próprio Ananias, lá em Damasco, já sabia, pois o mestre já havia lhe avisado. O doutor Saulo se aproxima. O doutor Saulo já está na cidade e ele precisa da sua ajuda. E Saulo, chegando, hospeda-se na hospedaria de Judas, né? Aluga um quarto e fica completamente cego. A prova disso é que os soldados que caminhavam com ele não viam, mas ouviam também a voz que convidava ele a essa reflexão. Então, a partir desse momento, Saulo, o doutor Saulo de Tarso, intimamente já se entregava a essa proposta de valorização espiritual. E ele caminha acompanhado de Jacó, entra na cidade, hospeda-se e, nesse instante, ele aguarda a visita inesperada. Alguém vai visitá-lo, porque ele estava completamente cego. Saulo, está aí o Senhor que precisa falar contigo. Esse Senhor adentra o ambiente. Até então ele não vê, porque ele está literalmente cego. Mas a energia, nós imaginamos a energia de um espírito sábio, amoroso, valoroso, que conheceu Jesus de Nazaré de perto. E a mentora Joana de Ângeles nos diz que Jesus, quem o conheceu, nunca mais foi o mesmo. Porque a transformação é imediata, porque a sua energia cala fundo nos nossos sentimentos. E ele se aproxima e diz uma frase inusitada para Saulo de Tarso. Irmão Saulo, e ele toma um choque íntimo. Diz, quem está aí? Esse é o seu Ananias. Quando ele ouve a palavra, o nome, ele estremece intimamente. Porque o Senhor Jesus a mim me apareceu e disse que você precisa de ajuda. Então, naquele instante, passou um espelho rápido pela memória de Saulo, onde ele percebe a grande lição que o mestre lhe entregava naquele instante, que o mestre poderia livrá-lo daquela cegueira temporária. Mas não, precisou e utilizou os amigos, os que estão encarnados. E assim ele o faz até os dias de hoje.
Ele sabe que o reino de Deus encontra-se entre nós, encontra no íntimo e na consciência de cada um de nós. Para isso e por isso, ele conta com valorosos benfeitores, tanto encarnados como desencarnados, para o nosso despertamento espiritual. E ele diz, tenta que aquele que ele perseguia, que ele ia buscar para eliminar, porque pensava que eliminando o ser, a matéria, eliminava-se o movimento, eliminavam-se os cristãos. E a prova é que não. Pela imortalidade, o próprio mestre já havia sido crucificado, mas naquele instante apresenta-se a ele, em espírito e verdade, o convidando a uma grande reflexão. Quer dizer, o Senhor já havia me avisado, precisa de ajuda. E neste momento, Ananias toca-lhe as mãos, como aprendeu com o mestre. Emitir fluidos espirituais que curam, que despertam os indivíduos. E esse indivíduo, com certeza, o chamado Ananias, ele se permitiu no íntimo a proposta de Jesus ser chamado realmente de cristãos. Então, quando ele enxerga, ele tenta beijar-lhe as mãos e diz, meu irmão, nós somos irmãos. Nós somos irmãos em Cristo. Esse Cristo, Jesus de Nazaré, que te encaminhou. E o que preciso fazer? E a partir daí, ele trava um diálogo entre aqueles chamados cristãos e ele já quer sair falando de Jesus. Quem é esse que já sabe desse encontro que aconteceu comigo e ele lá no caminho, na estrada de Damasco? E eu chego aqui, será que Jacó disse algo a alguém? Mas Jacó não teve nem tempo de se afastar de mim. A não ser levar o recado e dizer que eu estava aqui. E o Senhor já havia dito a Ananias, ele está na rua direita, na pousada que existe naquela rua. Ou seja, direcionando o caminho onde ele se encontrava com muita propriedade. E esse encontro é o encontro da reparação, da grande reparação. Do grande perseguidor, transforma-se no grande doutor da lei do evangelho, na divulgação. E todos os outros, quando souberam da entrada dele na cidade, ele está armado, ele tem carta livre. E ele rasga as cartas na frente do povo, tira a espada e joga, já não estou mais armado. Agora ele encontrava-se armado no seu íntimo de algo muito benéfico, que ia além das armas materiais. Que é o despertamento espiritual. Então ele dizia, é verdade que eu trago comigo dinheiro, pouco. Entretanto, naquela hora ele dizia, eu estou em situação muito difícil. Eu preciso mais de assistência moral do que de repouso físico. Tenho necessidade de alguém que me ajude a compreender o que é que se passou comigo. Porque foi um fenômeno espiritual. Até então ele não sabia. Saímos muitas vezes para agredir, para buscar aquele ao qual julgamos o inimigo e somos recebidos com amor, com misericórdia. Os ditados populares dos nossos avós sempre diziam que quando um não quer, dois não brigam de maneira alguma. Então ele adentra na cidade e vai se encontrar justamente com esse velhinho que lhe chama de irmão. E nessa passagem, a frase que nos foi oferecida, a ovelha perseguida vinha buscar o lobo voraz. Saulo compreendeu a lição que o Cristo lhe ministrava. Então, primeira lição, humildade. Ter a necessidade de estar precisando e pedir essa ajuda. Mostrar que está precisando. O mestre já nos deixou esse grande ensinamento desde quando aqui chegou. Quando escolheu um local simples, humilde, no meio, não foi no meio do tesouro, do ouro, das pratarias, não. Foi no local tranquilo para dizer que o espírito, quando desenvolve a humildade, jamais ele volta a ser o que era. E ele veio para servir, como ele mesmo nos diz. Então, primeira lição, precisar da ajuda daquele que nós julgamos que é o nosso grande inimigo. E ele assim julgava. Eliminando Ananias, esse movimento desse Jesus, desse Cristo, vai desaparecer. E o mestre já havia dito que a mensagem se espalharia como grãos de farinhas pelo mundo afora. Porque com o passar do tempo,
cada um de nós estaríamos cansados. Cansados dos aborrecimentos, do sofrimento, dos caminhos tortuosos. E aí nós iríamos, e já estamos percebendo, que ele é o caminho da verdade que vai nos levar à perfeição. Então, essa ovelha perseguida não teve medo. O Ananias, por que que ele confiou fé? Jesus disse, vai buscá-lo. Ele poderia, mas mestre, ele veio para matar, veio para destruir, eu não vou lá. Mas ele teve fé. Quando tiveres fé do tamanho de um grão de mostarda, direis a esse monte que o monte vai se afastar tranquilamente. Confiança na mensagem do mestre, porque ele dizia, aqueles que creem terão fé o tempo inteiro. E aqueles que creem e trabalham pela fé, cada vez mais a sua fé se desenvolve. Então, primeiro ele acreditou. Se não tivesse sido tocado pela mensagem, pela presença, pela amorosidade do mestre, ele recuaria. Como acontece muitas vezes conosco ainda. Não somos um Ananias, não somos muito menos um Paulo de Tarso, nem muito menos um Jesus de Nazaré. Mas temos as nossas dificuldades, temos os nossos empreendimentos, somos convidados. Então, quando somos convidados, nós temos que valorizar, observar a nossa capacidade, porque só nós podemos responder, posso ou não posso? Porque tem aqueles que creem em nós, tem aqueles que acreditam, tem aqueles que sabem, mas quem decide somos nós. Então, Ananias decidiu e foi em busca daquele que era o grande perseguidor. E ele era a ovelha naquele momento que poderia ser levado para o matadouro. Mas, com certeza, ele tinha fé também na imortalidade da alma e disse, aconteça o que acontecer, eu continuarei vivendo porque sou espírito imortal. Sou centelha divina. Então, esse encontro dá-se. E aí, analisei aqui algumas características de Ananias, a ovelha perseguida. Semblante calmo, afetuoso. Estava ali sem que o convertido pudesse ver-lhes. Mas ele respeitava a posição dele, que era um doutor da lei. E os doutores da lei tinham autoridade para tal. Principalmente aqueles que estavam com a carta na manga, com a carta na mão. Então, quando ele diz, irmão Saulo, o interpelado, aquela inflexão de voz em Saulo, como eu disse anteriormente, carinhosa, pergunta, qual é o vosso nome? E ele diz, eu sou Ananias. Ele aí disse, pronto, agora eu tenho que me entregar a esse Jesus, não tem jeito. Porque os caminhos dele é caminho de amor, é caminho de felicidade. Ele me enviou e eu estou aqui nos braços daquele em que eu vim para assassinar, para tirar a vida. As características de quem conheceu Jesus e deixou-se impregnar pelo seu amor. O nosso Ananias, um discípulo amado, que nós sabemos que foram muitos, além dos 12, discípulos e apóstolos que deixaram-se impregnar pelo amor de Jesus, puderam fazer e continuam fazendo, alguns encarnados no anonimato, outros no plano espiritual, e nesse momento não é diferente, em que nós estamos vivendo essa pandemia. Todos estão arregimentando esforços para beneficiar o planeta Terra, para nos beneficiar como espíritos em processo de evolução aqui neste planeta. E nesse ensinamento do Evangelho, na presença desse momento, nós lembramos do reconcilia-te com teu adversário enquanto estás a caminho com ele. O caminho era aquela hora, naquele momento. Por isso que Jesus direciona ele para o seu objetivo. Que Jesus poderia dizer, não retorne para a sua cidade, que lá tem alguém que lhe cure. Mas não, ele encaminhou para se encontrar justamente com quem? Com a ovelha perseguida. E chegando lá, ao invés da ovelha correr do perseguidor, ele se aproxima. Se aproxima, se apresenta e oferece para ele a única espada que ele tinha nas mãos, que era a espada do amor. E o que ele aprendeu com Jesus em posição das mãos para manipular os fluidos dos curadores foi o que ele fez naquele momento. Com esse vaso eleito, certa feita, ouvi alguém, seu Divaldo Franco falando, que alguém perguntou como é capaz de um espírito que era tão autoritário na matança, no mal, na perseguição, se transformar de uma hora para outra.
Aí Divaldo diz, não, Saulo já era um vaso eleito por Jesus. E Jesus já havia dito a Ananias, ele vem aí, ele é um vaso eleito para a divulgação da nossa mensagem. E Divaldo diz, não, ele já reencarnou com essa proposta. Mas assim somos nós. Nós trazemos nossas propostas encarnatórias, elaboradas por mãos abnegadas de benfeitores. Quando chegamos aqui, quanto tempo nós levamos para perceber o que é que nós temos e precisamos fazer? A chamada porta larga da perdição. Nós vamos por aí, caminhando, rodando, batendo ali e acolá, até chegar o momento, como eu digo, e a mala que nós trazemos. Alguns colocam a mala no canto, deixam lá por muito tempo. Às vezes, quando vai abrir, o zíper está enferrujado. Outros, assim que chegam, abrem a mala, né, Patrícia? Vai abrindo e vai vendo logo o que tem que fazer, o que precisa fazer, e colocando a mão na massa. Então, esse encontro de amor, de reparação, reconcilia-te. E a reconciliação foi feita. E o mestre havia dito mais, ele ainda vai sofrer muito pela divulgação da nossa mensagem. Mas ele estava disponível, porque ele mesmo havia perguntado, o que queres que eu faça? E o mestre já dizia no íntimo, aquilo que você se propôs a fazer antes de estar aqui encarnado como Saulo de Tarso. E a partir de então, como era o hábito das mudanças necessárias do batismo, mudava-se também o homem por fora e por dentro. Passa-se a chamar o Paulo da cidade de Tarso. E aí eu fui no Evangelho e percebi a afabilidade e doçura, a benevolência para com os semelhantes, fruto do amor ao próximo, o que Ananias já colocava em prática. Porque aprendeu com esse Jesus, nosso irmão, modelo e guia, como nos dizem hoje os Espíritas, através da codificação. É o capítulo 9 do Evangelho segundo o Espiritismo, bem-aventurados aqueles que são brandos e pacíficos. Com a mansidão, Ananias foi capaz de conter a violência que Saulo ainda trazia no íntimo, mas que deixou lá, nas portas de Damasco, no momento do encontro com o grande mestre. Porque quem já se encontrou, quem está a caminho na busca desse mestre, já não nos armamos mais, mesmo que queiramos. De violência, de prepotência, de animosidade, é a forma que nós desejamos fazer. Mas em questões de segundo, nós perguntamos: e aí? Jesus gostaria que eu fizesse assim? Não. Então a gente deixa as armas no chão e segue adiante em busca da reconciliação. E hoje pela manhã, nas minhas leituras, nas obras de Emmanuel, Pão Nosso, abri ao chamado acaso, que não existe, estava lá, concilia-te com teu adversário. E Emmanuel está nos explicando, dizendo que mesmo que o adversário não deseje, que nós continuemos fazendo bem. Diante do tribunal da justiça divina, da nossa própria consciência, nós vamos apresentar serviços novos. Lembremos que pode ser entregue ao juiz, o juiz entregue ao tribunal, o tribunal faça o julgamento. Então, no momento desse novo julgamento da nossa consciência, que nós tenhamos a consciência de dizer, eu estou num caminho diferente. Eu não sou mais perseguidor de quem quer que seja. Que todos estão colaborando com a minha caminhada e pelo trabalho, mínimo que seja, desde que seja no bem, são novas propostas que eu estou oferecendo ao Tribunal da Consciência Divina. Pessoas que carregam virtudes na alma, assim já o nosso irmão Ananias já se encontrava. Então, esse lobo voraz que ia devorando tudo que encontrava pela frente, lembrou-se de Abigail naquele momento, que foi Ananias que a instruiu, juntamente com Gesiel, seu irmão, para que ela também fosse tocada pela mensagem. Então, a partir daí já não houve mais ódio, já não houve rancor, ele deixa suas armas e segue adiante. E o Evangelho nos fala que doçura, afabilidade, gentileza, tudo isso cresce espontaneamente no íntimo do indivíduo. Nós lembramos que nós somos regidos pela obediência e pela resignação. A obediência é o consentimento do nosso racional, que nos diz que existe uma ordem divina que está coordenando todas as atividades em todos os planetas, no universo inteiro.
E no nosso planeta, nesse momento, não é diferente. E nós encontramos, reencontramos e desencontramos com espíritos que precisam passar pela nossa caminhada. E aqueles que nós julguemos que são adversários, antipáticos, coisas e tais, já não buscamos devolver na mesma moeda. Porque nós estamos buscando trilhar um caminho diferente. Estamos conhecendo a doutrina que ele nos prometeu através do consolo de João, lá no capítulo 6 do Evangelho, o Consolador Prometido. Então, esse Consolador já estava sendo construído desde o momento em que ele convida todos esses trabalhadores, como Ananias, como João, como Pedro, todos eles apóstolos e discípulos, para no futuro concretizarmos os nossos ideais. E o irmão Emmanuel, através da psicografia de Chico, enquanto encarnado na época, trazer essa mensagem para nós. Quem não leu a obra, é preciso ler. Porque nós fazemos uma passagem, uma viagem para a época do chamado cristianismo primitivo. Tem passagens muito emocionantes, dolorosas, sensibilizadas, mas foram vivências. Todos esses espíritos continuam vivendo, porque o espírito é imortal. E Saulo dizia nesse encontro como o grande devorador, Jesus mandou-me juntamente para que tivesse de novo o dom da vista. Não somente da vista material, mas principalmente o descortinar da vista espiritual. De não temer o novo, porque nós somos assim. Se nós temos algo em mão, por que eu vou deixar isso agora? Quem é esse que está falando desse reino? Vai tomar posse, vai tomar os lugares dos romanos? Vai para o palácio substituir Pilatos, Afaz, Caifás, Anás e todos os demais que estavam na época? Não. Porque ele teve a oportunidade de nos dizer: o meu reino não é deste mundo. O meu reino não gera violência. O meu reino não derrama sangue. Ele vem nos conquistando por amor. E quantos seres somos nós conquistados por esse mestre, irmão e amigo de todas as horas? Então, eu coloquei aqui algumas reflexões com Ananias e Saulo, fazendo a comparação em suas características. A postura anterior de Saulo, medo do desconhecido, não está aberto ao novo, os preconceitos que trazia arraigados, sem abertura para novas propostas. Não somos nós, esse Saulo antigo da época, que muitas vezes não estamos abertos, estamos ainda cheios de preconceitos, vivemos na sociedade ainda preconceituosa, com a raça, com a cor, com a religião, com a condição social. Mas todos somos espíritos, criados pelo mesmo Criador e mantenedor da vida, da mesma forma para a perfeição. Quantos estão desencarnando agora, vítima do Covid-19? Não tem posição social, não tem credo religioso? Todos, porque os corpos materiais são todos iguais. Perseguidor e perseguido, despertamento da humildade, da confiança, da fé. Vencer o egoísmo, eu preciso de ajuda. Eu vou pedir ajuda a quem eu estava perseguindo e a vergonha agora. Então, nesse momento, a humildade exala desse companheiro e irmão, que hoje é um grande valoroso do Evangelho de Jesus. Se nós conhecemos o Evangelho hoje, demos graças a esse encontro de Jesus e Saulo de Tarso às portas de Damasco, e todos aqueles que vêm colaborando, como o irmão Ananias também. E Ananias, coragem e fé no mestre. Quantas vezes julgamos ser o outro nosso inimigo pelo que faz e ainda não compreendemos? Então, muitas vezes fez, nem percebeu. Faz por ignorância. E aí Emmanuel nos diz, reviva. Quanto a nós, há tempos atrás, devemos ter feito as mesmas coisas? Então vem a proposta da compreensão. Amar a Deus acima de todas as coisas, o mestre nos orienta, e ao próximo como a nós mesmos, porque nós somos centelhas do mesmo Pai. Também Criador e mantenedor da vida. Então esse grande encontro, hoje nos fazemos refletir da mensagem de Paulo de Tarso no Evangelho, que é a carta aos Coríntios, onde ele fala: tomou na mão a batuta de Jesus, todas as igrejas que foram fundadas na época pelo cristianismo, ele tinha viagem para lá.
para orientar, para dizer, para fazer. Mas antes, recolhe-se em si mesmo, no seu íntimo, para reviver essas lições que foram passadas para ele sentir. E quando tenta retornar à cidade de Tarso, de onde nasceu, disseram, está louco, perdeu o juízo, saiu daqui como perseguidor, ia matar todos, e agora voltou como um deles. O que é que aconteceu? Então, que Jesus é esse que transforma a vida das criaturas? E nós sabemos que transforma, sim. Desde que nós nos coloquemos à sua disposição. E possamos, de forma mínima que seja, perguntar se nós já nos encontramos nas portas do nosso Damasco com esse Jesus de Nazaré. E quando ele nos pergunta, a qualquer lugar que nós vamos, no centro espírita, nas igrejas, nos templos religiosos, de qualquer que seja a denominação, nós estamos buscando algo. Mas ele está presente nesse portal e a voz suave ecoa de novo. Crês que eu posso te ajudar, meu filho, minha filha? Então vai e entre, aí a gente pode refletir. Será que nós vamos dizer que queres que eu faça assim? Fazer como Saulo fez e até hoje vem fazendo, no bem e na caridade. E no final da sua existência, encerrando as nossas considerações, ele teve a oportunidade de nos dizer lá em Gálatas 2, fui crucificado com Cristo. Assim, já não sou eu quem vive, mas Cristo vive em mim. A vida que agora vivo no corpo, vivo-a pela fé no Filho de Deus, que me amou e se entregou por mim. Que maravilha! Já não sou eu quem vivo nesse corpo, é o Cristo que vive. E notícias que ele continuou caminhando, levando sua mensagem até chegar o momento do seu grande testemunho, mas com fé e esperança nesse Mestre e na imortalidade da alma, ele cumpre com a sua tarefa. Então, de lobo perseguidor, ele passou a ser uma das ovelhas, que também faz parte do aprisco do Pai, envolvido, direcionado por esse irmão nosso, amigo, modelo e guia da humanidade, que nós chamamos de Jesus de Nazaré. E que hoje é Jesus do planeta Terra. Está nos conduzindo amorosamente a esse aprisco generoso, que é a nossa perfeição espiritual. Então, muita paz, agradeço pela oportunidade dessas reflexões, onde nos preenchem de energias positivas, amorosas, firme para que a gente continue. O mínimo que seja, que estejamos dando, continuemos. Jesus espera por nós. E ele sempre fará a maior parte. Obrigado. Maravilhoso, professor. Nossa gratidão, viu, por tão belas explicações, narrativas. Eu acho que todo mundo, né, que assistir esse vídeo vai se sentir transportado para aquela cena. E interessante que enquanto o senhor falava, só me vinha assim a memória, né? Que Jesus é esse que consegue promover a cooperação entre pessoas aparentemente colocadas numa posição de antagonismo, né? Mas que, na verdade, colaboravam, cada uma de acordo com a sua perspectiva, com aquilo que achavam que era de melhor. E quantas vezes a gente está tão equivocado e o Pai, né, o Senhor, vem com as suas amorosas vibrações para tentar nos colocar de novo no rumo certo, né? Então, maravilhoso. Os objetivos são os mesmos, né? Nós não damos conta disso, estamos todos trabalhando pelo mesmo foco, no mesmo objetivo, mas vem aquele distúrbio no meio do caminho e ele mostra que nós temos aqui unir, darmos as mãos para continuar firme e seguro no mesmo propósito. É isso. Então, nossos profundos agradecimentos mais uma vez. Que Jesus o abençoe e ilumine sempre. E até a próxima, meus amigos, se Jesus assim permitir. Agradeço pela oportunidade também. Muita paz.